6 horas depois. Depois de muito bate-boca. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos estar preparando uma receita bem fácil. Não precisa ir ao fogo. É a torta de biscoito. Você vai precisar de uma caixa de creme de leite, uma caixa de leite condensado, um suco concentrado da sua preferência. Eu comprei o de caju, mas fica bom também com o de laranja, de maracujá, o que você acha melhor. E esse pacote de biscoito vai sobrar um pouco, sabe? Você pode fazer umas camadas mais finas ou menos camada, que aí sobra biscoito. E uma vasilha para você montar a sua torta. Gente, eu esqueci de falar, eu também uso um pouquinho de leite para poder umedecer o biscoito, para na hora de picar, o biscoito por dentro não tá seco. É melhor umedecer ele um pouquinho ao leite. E eu vou levar os ingredientes tudo no liquidificador, menos o biscoito. Vou bater o creme de leite, leite condensado e o tanto de suco vai ser medida da caixinha de leite condensado. Vocês vão pegar e vão colocar tudo no liquidificador. Gente, aqui no liquidificador eu já adicionei uma caixa de leite condensado. E agora eu vou colocar a caixa de creme de leite. E a medida do suco concentrado é na caixa de leite condensado. E agora vocês vão deixar bater até virar um mousse bem homogêneo e cremoso. Agora, gente, vamos para a montagem. A montagem não tem segredo. Eu bati durante uns 5 minutos, ficou um mousse bem cremoso, é consistente. Agora vocês vão colocar uma camada de mousse e uma camada de biscoito. Igual eu falei para vocês, eu prefiro fazer dessa forma, molhar ele um pouquinho no leite, para na hora de picar o mousse, o biscoito não tá seco por dentro. E assim é fácil, é só ir colocando uma camada de mousse e uma camada de biscoito. Já eu mostro para vocês o final. Esse é o final, gente. Eu recheei ela bem com biscoito. Meu biscoito tava bem quebradinho. Aí eu coloquei 5 camadas de biscoito. E em cima eu joguei os quebradinhos por cima. Agora é só tampar. Ou se não tiver tampa, bota um plástico filme e levar na geladeira e deixar por 4 horas. Já eu trago de volta para vocês verem. Um minuto. No dia seguinte, mais tarde. Gente, eu deixei 4 horas na geladeira e ficou assim a nossa torta de biscoito. Ficou bem cremosa, muito boa. Boa mesmo. Gente, eu vou pedir para vocês, deixe o joinha, se inscreva no canal e deixe seus comentários. Tchau, gente. Até a próxima.